Ai, meu Deus, tô com a boca seca. Ah, já tô aqui com água. Fala aí, pessoal. Aí vamos lá para nossa roda de conversa virtual. Pessoal, é o seguinte, está sendo transmitido essa roda de amigos, vamos dizer assim, né? Pelo canal do meu Instagram, do YouTube, do Facebook e do Bro. Caramba, eu tô que tô hoje. Na verdade, o do blog tá mais ou menos fase teste, mas acho que tá. Tô verificando aqui, já tá rodando. E Ai, o meu Deus, teste. tô com a boca seca. Que é isso, Cristina? Ah, já tô aqui com água. Fala aí, Nada, não precisa. pessoal. Aí vamos lá para nossa roda de Ai, meu Deus, tô com a conversa boca seca. virtual. Ai, meu Deus, tô com a Ah, boca já tô aqui seca. com água. Fala Já aí, tô pessoal. aqui com água. Fala aí, Nada, não pessoal. precisa. Aí vamos lá para nossa roda de conversa virtual. Acertando aqui, problemas técnicos, mas está funcionando. Cara, isso tudo de Isso é um suco, show? Cristina, para Eu não poder. estou entendendo. Então, vamos lá. Queria apresentar a vocês as minhas duas amigas, a Cristina Figueiredo e a Sandra Regis. Elas trabalham na área educacional, né? E a ideia nossa hoje, na verdade, é conversar um pouquinho sobre o lado do professor, né? E da professora, né? É lógico, não vai ter como fugir da parte do aluno em si, mas a ideia é tentar focar nessa linha. Então, eu vou começar. Primeiramente, eu queria que você se apresentasse para o pessoal, quem são vocês, qual é que vocês trabalham. Vou começar com a Cristina primeiro aí, inaugurar isso aí. Oi, pessoal, tudo bem? Prazer estar aqui conversando com amigos, amigos que eu não vi há um tempo, né? A tecnologia tem dessas coisas, né? A internet tem essas coisas, tem esse valor que mesmo em tempos de isolamento social a gente consegue conversar, rever as pessoas. Isso é muito bom. Meu nome é Cristina Figueiredo dos Santos e Silva, né? Mulher, mãe de família, esposa. Professora, sou professora desde 1993, né? Atuo desde 1993, inicialmente no, na educação do Estado do Rio de Janeiro. Estou até hoje, só que agora não mais em sala de aula, no, na, na educação do Estado, né? No SEDUC. Na SEDUC eu estou atuando na secretaria de um CIEP aqui no meu município. Eu moro em Maricá. E desde 2003 eu atuo no município de Niterói, na Fundação Municipal de Niterói como professora. Nunca saí de sala de aula, né? Desde 1993 eu estou em sala de aula. Esses quase 27 anos. Ih, fez 27 anos em março. Agora que eu me dei conta disso, né? 27 anos que eu estou em sala de aula. Trabalho na educação fundamental. Só um minutinho, gente. Ah, tudo bem. Trabalho na educação fundamental, no fundamental, né? Que eles chamam de fundamental 1, que vai até o quinto ano. E é uma experiência maravilhosa. Eu não quero fazer outra coisa na vida. Tentei, um período, sair um pouco disso. Fui fazer serviço social, fiz serviço social na UF. Nunca atuei como assistente social, embora a universidade, a faculdade de serviço social tenha ampliado a minha visão de mundo, né? Tenha me encaminhado a fazer escolhas políticas, né? Me posicionado politicamente e me ajuda muito na minha relação com meus alunos. O serviço social me trouxe essa possibilidade. Então é isso. Eu faço realmente o que eu amo fazer, apesar dos pesares. É o que eu amo fazer, atuar na escola pública. Né? Não me vejo, tenho uma pequena experiência no setor privado, mas hoje eu não me vejo professora do setor privado, né? Não me vejo. Eu sou professora de escola pública e levanto a bandeira, e isso que eu quero para minha vida, até me aposentar um dia, né? Vamos ver. É isso aí, um prazer estar aqui com vocês. Fala aí, Sandrinha, contigo agora. Se apresenta aí. Então, sou Sandra Regis, estou aqui com meus queridos amigos. A Tila não vejo, acho que desde dezembro, sei lá, mas o Cláudio eu vejo de vez em quando aqui remotamente, nas reuniões.
Então, eu sou professora particular de inglês, sou tradutora e intérprete, sou coordenadora da Frente de Evangélicos pelo Estado de Direito, no Núcleo Rio de Janeiro. Falando agora sobre a profissão. Então, eu me formei há muitos anos, nem me lembro mais, e não exerci a função. Tempos depois, eu fiz aqueles exames internacionais, tirei a certificação internacional, professora de inglês, mas eu tinha comércio, casei e tinha comércio. E só usava a língua para mim, né? Sempre gostei muito de idiomas. E com o divórcio, nesse meio tempo, eu fiz o curso de tradutor e intérprete, sem trabalhar na área. Com o divórcio, a minha vida mudou toda, e eu tentei entrar na carreira, porque eu não tinha entrado ainda. Comecei pela porta da tradução. Eu sou tradutora de inglês, espanhol, italiano e francês, mas eu só verso para inglês, não para as outras línguas. E fiquei me dedicando a isso, e também sou ghostwriter, né? Aquele que escreve pelo outro. E fiquei nessa parte, sem me dedicar a ensino. As contingências me levaram a morar fora, e eu morei fora 3 anos, e lá, informalmente, eu comecei a dar aula de inglês para hispanos, para a comunidade hispânica, nos Estados Unidos, onde eu morei. Quando eu voltei, em 97, eu entrei para 4 escolas particulares, e comecei a dar aula em 4 escolas particulares, mantendo as traduções, ghostwriting, e comecei com pequenas aulas particulares. O sistema, na época, era horroroso. Fernando Henrique Cardoso não queria me deixar viver. Eu precisava criar 2 filhos sozinha e eu não estava conseguindo, mesmo trabalhando em 4 escolas. Quem viveu esse tempo e tem boa memória vai se lembrar disso. Então, eu, junto com uma amiga canadense, que mora aqui há muitos anos, resolvemos largar tudo e dar aula a empresas. E fui eu com ela e começamos a dar aula a empresas. Foi bastante produtivo, bem interessante, e trabalhamos juntas em várias empresas, até que em 2007 tudo virou novamente e eu vim trabalhar em casa. Trabalhar em casa. Porém, acho que 2 anos depois eu já comecei a dar aulas remotas. A maioria dos meus alunos vinha em casa. Eu moro em Caraí, em Niterói. A maioria vinha para cá, para minha casa. Mas eu comecei a ter um pequeno grupo. Pessoas que moravam em São Paulo, uma menina que foi morar em Porto Alegre, depois uma menina que morava no Rio, morava em Niterói, foi morar no Rio. Uma ex-aluna que foi morar em Dubai. Né? E aí também fiz poucas lições, assim, uma pessoa que se mudou para tal lugar, ou estava passando um tempo, não queria perder a aula. Então, eu comecei a dar. Era bastante limitado naquela época, né? Como é que foi minha preparação? Assim, eu havia feito uma prática, eu havia passado para um curso à distância para eu dar aula. E eu precisei fazer essa prática, né? Eu precisei aprender. Acaba que eu não fiquei no curso. E isso me serviu, né? Claro que eu tive que desenvolver, de acordo com a minha possibilidade, eu fui criando também. Mas o fato de ter criado um escritóriozinho em casa, né? E ter posto um Wi-Fi melhor, essas coisas, já me possibilitou. Como eu já trabalhava com a minha própria desenvolvimento das metodologias conforme eu entendia, então, ficou mais fácil eu adaptar isso. Mas eu considero bastante difícil. O que aconteceu agora? Agora, na pandemia, o que eu tive? Alguns alunos que não sabem, não querem aula à distância, pararam. Vários alunos pararam. Muitos alunos pararam. Vários. Outros aceitaram com muito medo, né?
E, por exemplo, alunos que tinham 2 horas no mesmo dia, eu tive que dividir os horários, porque 2 horas para uma pessoa, de uma vez só, é muito cansativo. Outros alunos que faziam 1 hora e meia, também faziam 1 hora e meia, então acabou, eu acabei dando bônus de 30 minutos para o aluno fazer, então eu faço 2 horas. Quer dizer, meu horário encheu, não que esteja totalmente cheio, mas tem bastante horas ocupadas, né? E, assim, a grande maioria, alguns adoram, a grande maioria está se experimentando. Como eu já sei que a demanda para eles é pesada, fazer uma aula à distância é pesada para a maioria dos alunos, né? Eu comecei, porque eu já vinha fazendo isso, a adaptar o método. Então, uma aula de 1 hora não é uma aula de 1 hora cheia de gramática, ou de dever de casa, ou de conversação. Eu tive que adaptar, né? E eu percebo que os alunos que ficaram gostam dessa aula, né? Gostam dessa aula. Agora, por exemplo, alguns alunos adolescentes que eu tenho estão loucos porque eles estão detestando as aulas dos colégios. E o que acontece? Alunos que entraram para fazer aula comigo, que era aula à parte para falar, eu acabo a pessoa ajudando em dever de casa. Sandra, rapidinho, até para ajudar aqui também a fala. O Conselho Nacional da Educação ontem liberou para que as escolas públicas e privadas desse aula à distância, não somente para o superior, o senhor já tinha, né? Um exemplo desse é o CEDERJ, aqui no estado do Rio de Janeiro, mas também para ensino médio. Se eu não me engano, ensino fundamental também. Não tenho certeza, mas talvez se tiver essa dúvida para mim. Também. Aí tem, o ponto que eu ia colocar aqui é em relação ao estudante especiais. Porque existe uma lei que fala que é obrigatório, né, as escolas integrar esse aluno na sala. E nem em todas as escolas hoje até atende essa própria lei. Aí você tem o conselho falando assim, olha, agora tem que ser à distância, não precisa respeitar a carga horária mais, né? Mas em São Paulo, por exemplo, a partir de semana que vem já vai ter. Parece que Niterói está trabalhando nesse sentido também, não sei como é que está. Aí o ponto que eu vou colocar... Aí eu vou passar um pouquinho para a Cristina, depois para você também. Onde fica esse profissional nessa história? Tipo, como é que você vai... Não, vai ser a alta distância, mas essa questão da preparação. Eu percebi, por exemplo, Cristina, que a Sandra foi uma construção profissional de anos para se adaptar, não somente a ela, mas a forma de ensinar, né, à distância. Como é que o professor que tem toda uma capacidade, que é formado, tem toda uma instrução, mas não tem essa experiência, o Estado, aí me corrijo se estiver errado, o Estado não tem uma plataforma já batida, já com experiência, tanto para os alunos, para os professores, para fazer à distância, como é que vai, está parecendo, tipo assim, olha, a gente tem um problema, falar que nós estamos atendendo, depois a gente resolve isso depois. Esse é um ponto. O outro ponto é o seguinte, aqui se vocês puderem lidar é o seguinte, como é que a diferença entre, como é que a escola particular está tratando isso, como é que ela está respondendo sobre isso e como é que a escola pública hoje está respondendo. Aí eu vou passar para a Cristina, falar um pouquinho sobre isso. Aí eu passo para retorno para a Sandra poder. Aí, Sandra, você foca um pouquinho mais. Eu acho que você tem condições de focar, tirar mais dúvida para a gente em relação a essa dificuldade do profissional de educação para se adaptar para dar aula à distância. E esse aluno, né, você até chegou a falar um pouquinho sobre isso, né? Esse aluno que está acostumado a fazer, estudar presencialmente, com todas aquelas dificuldades que cada aluno tem, cada aluno tem um perfil, né? E como é que esse aluno está... Qual é o desafio desse aluno a poder começar a ter essas aulas à distância, se de fato vai ocorrer, né? Contigo, Cristiano. Vamos lá. Eu acho assim, a gente tem que... Vamos pensar nessa estrutura, né?
vou falar um pouco rapidinho dessa estrutura educacional do Brasil. É, essa organização, esse sistema, né? Sim. A gente é regido pela Lei de Diretrizes e Bases, né? A Lei de Diretrizes e Bases, ela que dá as diretrizes para a educação formal no nosso país. É um sistema que junta a União, os estados, os municípios, o Distrito Federal. Tem o ensino básico, que é a educação infantil, educação fundamental, o ensino médio e o ensino superior, certo? E os municípios, eles devem gerir o ensino infantil, a educação infantil, que está incluída a creche e, aliás, a educação infantil, que está incluída a creche e a pré-escola, certo? Elas são geridas pelo município e, de forma assim, junto com o Estado, a educação fundamental. E o Estado tem a obrigação no ensino médio, certo? Ao Estado cabe a obrigação com o ensino médio e também o fundamental, né? Eles têm uma gestão compartilhada com os municípios no ensino fundamental. Tem toda essa estrutura. Uma coisa assim, importante, e dentro disso ainda tem a educação especial, certo? Tem a educação de jovens e adultos e o ensino técnico. Então, é esse universo. E, assim, quase 75%, se eu não me engano, de todos os estudantes brasileiros estão na escola pública. Estão na escola pública. 20 e poucos% estão no ensino privado. Ok? Ensino privado. Tá, pô, chegou a pandemia. Estávamos todos lá há 2 meses. Eu estava indo todo dia para a minha sala de aula, né? Estava lá com meus 25, 28 alunos, no quinto ano, dando aula, feliz e contente, lá na minha, né, no meu cotidiano, na minha, eu e meus alunos e eu, a escola, né, com todas as suas especificidades, com todas as suas problemáticas, enfim, aquela coisa toda, pô. Estourou uma pandemia na nossa cabeça, né? Sendo que, desde janeiro, a OMS avisou para o mundo do perigo da Covid. Desde janeiro, a OMS falou para o mundo dos perigos do Covid, não é? E dos cuidados que o mundo precisaria ter. Mas o Brasil não deu atenção para esse aviso. Correto? Nós não nos programamos para isso. Estourou isso na nossa cabeça. Eu soube que eu não podia mais trabalhar, eu estava em casa, gente. Eu estava em casa, foi à noite, eu abri o celular, tinha uma mensagem da diretora dizendo que o município tinha suspendido as aulas, né? E se eu não me engano, o estado foi um pouquinho depois. Eu falei, que? Como assim? Apesar de tudo que a gente estava assistindo na televisão, o Brasil, a gente ficou naquela, né? Vai tomar providência, não vai, enfim. De um dia para o outro, a gente soube que a gente ia ficar em casa, que ninguém ia trabalhar, que os alunos não teriam mais aulas. Ok. E o que fez a partir disso, né? A escola privada, Cláudio, Sandra, a escola privada é o seguinte, eles vão pegar, vão fazer os professores darem aula online, certo? Baixa uma plataforma aí, como essa que a gente está fazendo agora, e se o aluno tem celular, se o aluno tem internet, se o aluno não tem, isso não é um problema da escola. É assim, o aluno que se vire e vai dar o jeito dele. Se é que existe alguma escola privada que não tem acesso tranquilo a esse tipo de tecnologia. Agora, 74%, né, quase 75%, se não me engano, de estudantes da escola pública, com esse país enorme desigual, ele não passou a ser desigual a partir da pandemia, né? Ele já era desigual. A educação pública em relação à educação privada, obviamente, já tinha uma desigualdade enorme,
porque 74% de alunos estão na escola pública. E vai aumentar, né, gente? Só um parênteses. Depois que essa pandemia passar, eu acho que vai chegar a quase 90%, porque as pessoas estão perdendo emprego, estão perdendo renda, não é? Vai aumentar. Quando tem um problema no país, quando tem uma crise, as pessoas lembram que a escola pública é para todos, não é? Aí as pessoas lembram que elas precisam da escola pública. Então, eu vou chegar nesse ponto. Aí tá, a escola privada já resolveu o seu problema, né? Entre aspas, porque meus filhos estão tendo as dificuldades deles, os professores estão tendo dificuldade, porque como a Sandra falou, dar aula, né, usando esse equipamento aqui, dar aula online, necessita de formação. E nós não temos essa cultura, na escola pública principalmente. O que nós temos são laboratórios de informática, que as crianças têm 45 minutos na semana, elas vão para uma aula de informática com o professor, às vezes com o próprio professor, regente, né? Então, assim, para poder se familiarizar um pouco com essa linguagem, mas, assim, dar aula online, você gerir suas aulas através, né, na internet, enfim, isso é uma coisa que nós não dominamos. Agora, e o aluno? Esses quase 74% de alunos que estão na escola pública, boa parte está na fila da Caixa Econômica, né? A família está na fila da Caixa Econômica tentando os R$600 que não estão conseguindo. Alguns nem isso vão ter, sabe? Uma parte mora num cômodo com mais não sei quantas pessoas, né? Em barracos que a gente não pode nem chamar de casa. Então, tem toda essa especificidade que a gente precisa dar conta, senão vai ficar mais desigual ainda, entende? Então, isso é muito complicado. O Conselho Nacional de Educação foi ontem e liberou algum, né? Eles, claro, eles fizeram um seminário, se reuniram, esse documento saiu. Porque tem uma questão, além de desde janeiro, as pessoas desprezarem o comunicado da OMS aqui no Brasil, depois que a coisa aconteceu, a gente ficou sem coordenação, né? Porque quando tem uma situação dessa, a gente precisa de alguém que fale assim, peraí, aqui tem um Ministério da Educação, aqui tem uma liderança, eu vou coordenar essa crise. Nós não tivemos isso, nós não tivemos isso. O que, que nós tivemos? Nós tivemos os estados e os municípios pegando, né, pegando o problema, não, vamos lá, vamos tentar resolver de alguma forma, mas sem apoio do Ministério da Educação. O Ministério da Educação estava fazendo as suas propagandas, como está até hoje, né, as propagandas do Enem, as propagandas aí desse projeto de alfabetização, que depois a gente pode falar sobre isso numa outra, né, então assim, continuou como se nada tivesse acontecendo, continuou divulgando data do Enem, como se nada estivesse acontecendo, né? Agora saiu um cartaz aí com crianças brancas da Islândia, né? Como se as crianças brasileiras fossem aquilo. Não, 74%, né? Quase isso, das crianças, dos alunos que estão na escola pública, entende? E é esse país diverso, esse país que tem indígenas, negros, brancos, pardos, né, e outras raças, enfim, sabe, é esse país diverso. Então, como garantir uma coisa que a LDB garante, que é o direito à aprendizagem, como garantir isso em tempo de pandemia? Precisamos sentar e conversar com todos, precisamos debater, precisamos ver as ideias, mas aí depois eu até quero falar de uma pesquisazinha que eu fiz, assim, como que o mundo tem se colocado diante dessa crise, porque, assim, tem uma coisa que dá um alívio, é uma coisa horrível, mas que dá um alívio. A Unesco falou, né, o qual eu acho que já até colocou aqui, que 90% dos alunos do mundo estão em casa, não é? Então, assim, nós não estamos sozinhos, então, opa, isso é horrível, mas dá uma ideia da gente, poxa, eu posso olhar para o meu vizinho e ver o que ele está fazendo para resolver isso.
Eu posso olhar para um país mais longínquo e ver o que ele está fazendo para resolver isso e ter uma ideia de como sair dessa crise, respeitando a nossa particularidade como brasileiros tão diversos, né? Um país tão enorme que nós somos. O professor, no meio disso tudo, Cláudio, precisa de muita conversa, muito carinho, muito bate-papo com os colegas, né? E de uma coordenação forte, né? De alguém que fala, calma, nós vamos sair dessa. E agora é com esse documento que a gente está começando a ter, né? Mas, enfim. Sim. Fala aí, ô Sara, contigo. Então, como eu vejo, né, a situação? Eu estou fora do sistema. Eu não recomendo que se fique fora do sistema. Eu fui levada a isso por questão de necessidade para criar dois filhos sozinha. Porque naquela época eu não tive. Depois eu não pensei mais em voltar. Mas como eu vejo, por exemplo, eu tenho um exemplo aqui de aluno meu, de classe média, que está em um excelente colégio e que não está dando conta dos deveres. O que acontece? Por exemplo, as coisas ficaram tão desorganizadas que o recurso de alguns colégios está sendo dar muita matéria, muito trabalho de casa para ser feito, porque aí evita de se dar aula, porque se cobra bastante projetos. Então, por exemplo, projetos de inglês... Que eu avalio assim, com projetos complicados para serem resolvidos. Né? Aí tem a minha ética, que eu não posso fazer o dever pela criança, pelo jovem, pelo adolescente. Né? Eu tenho que orientar. O que acontece? A menina que tinha 2 horas de aula por semana está precisando ter uma hora a mais. Eu não posso cobrar essa uma hora a mais, porque não é justo, né? Dar aula particular. Então, eu estou dando bônus para quem precisa fazer hora a mais. Não faço dever com a criança, mas tem que orientar, com o adolescente. Mas tem que orientar. Por quê? Eu percebi o seguinte, eu tenho 3 histórias de colégio particular para contar. Uma, o que eu estou vendo nesse colégio famoso aqui de Niterói, eles só despejam matéria em quantidade e pedem que se façam projetos. Tá. O lado do professor. O professor não estava treinado, mesmo do colégio particular. Ele não recebeu treinamento. E a escola particular não quer saber. A escola particular não quer saber. A direção diz assim, vire-se. E este professor está se virando como pode. Eu sinto as dores desse professor, da escola particular, porque eu tive tempo para me construir. Eu tive tempo. E eu continuo, porque eu vejo e vou alterando conforme a necessidade. Né? Conforme a necessidade, a minha própria experiência, depois daquele primeiro treinamento, eu fui me desenvolvendo. Nós temos um caso de uma amiga nossa, que é professora numa grande escola particular no Rio, de alta classe média, ela simplesmente está maluca. Por quê? O que acontece? Ela dá aula na plataforma maravilhosa, tudo maravilhoso, todo mundo tem tudo em casa. É. Mas a criança não recebe. É turma. A criança fica com dúvida. O que ela tem que fazer? Ela tem que gravar vídeo individual para mandar para a criança. Aí a criança não entende. Ela tem que gravar outro vídeo. Então, aí os pais também não entendem. Aí mandam mensagem. Você pode explicar de novo? Então, o que ela tem? Ela tem todas as turmas de um colégio. Cada turma tem 20 alunos. Quantos alunos ela tem? Ela tem mais de 300 alunos. Como é que ela faz? Então, ontem eu estava tentando falar com ela às 10 horas da noite, ela não podia me entender. Ela estava gravando vídeo para explicar o vídeo, para explicar a aula. Não é que o professor não tenha capacidade, ele não tem treinamento. E outra coisa. Aí nós temos 2 problemas. O professor precisa de treinamento, Segundo, a escola não quer saber. A escola quer que o professor trabalhe, está sendo pago, vai perder o emprego, você não pode perder seu emprego. Trabalhe, se vira. Então, os professores estão indo no sábado e domingo, estão fazendo vídeo no sábado e domingo, né? Eu faço porque eu tenho que sobreviver, sou professora particular. Mas o professor da escola está trabalhando quantas horas a mais? Muitas horas a mais, incontáveis horas a mais.
Então, não é possível. Deixa eu dar um exemplo aqui. Eu tenho uma filhada que mora em Londres, não é em Londres, não sou bom de Londres, e ela é professora primária de lá. Nessa escola dela, como é que eles estão fazendo? É pública, né? Como é que estão fazendo? A escola é obrigada a abrir, porque tem os filhos dos bombeiros, dos policiais e dos médicos, né? O sistema é só público, não existe sistema particular. O sistema particular é só das escolas religiosas. Então, eles estão abrindo somente para estas crianças e não estão se preocupando tanto com o conteúdo. Estão mesmo para abrigar as crianças, porque os pais estão na rua trabalhando. Ela, por exemplo, é educadora de criança com necessidades específicas. Então, por exemplo, ela tem uma aluna cega, deram material para ela vir para casa, para ela preparar material. Ela prepara, deixa na porta da criança envelopado plástico, tudo limpo, higienizado. Mas, assim, não está sendo obrigada a dar conteúdo. Está sendo dado atividade. Os outros que estão em casa, não estão fazendo nada. Esses que estão lá têm que ter alguma coisa para atividade, então estão produzindo. E esses que são especiais estão sendo atendidos com coisas que não são de conteúdo. Porque está parado o sistema e está parado. Uhum. Então, ela está se considerando, eles fazem os revezamentos, ela está indo à escola uma vez por semana, todos os professores se revezam para que atendam essas crianças que são, precisam ficar em algum lugar, porque lá fora não tem a babá, as mães não moram juntos, essas coisas assim. Então, eu acho que isso que a Cristina falou é o correto. Não deu para se preparar, e agora não dá para exigir. É. Tem até... eu sou... Eu entrei no movimento sindical, foi em 2011. Então tem 9 anos que eu tô nessa vida. Uma coisa que eu já sabia quando tava fora, e no movimento sindical eu comecei a vamos dizer assim, a valorizar um pouquinho mais. A importância da unidade de classe, né? Unidade de classe. Os professores, eles são organizados por dois sindicatos. Ou é pelo CEP, né? E tem alguns professores que são servidores públicos, também são filiados normalmente ao CITSERV dos seus municípios. E o CEP tem feito bastante debate em relação a isso, porque eles estão sendo pressionados tanto pelos professores, pelos pais e pela própria escola. Porque estão... Seguinte, olha, a escola particular já está fazendo a dela. Então, por mais que tenha crítica, mas estão dando um jeito deles poder preparar o aluno para, por exemplo, para o Enem estar um pouquinho mais preparado. Já existe um abismo entre o público e o privado. Se o público não tomar algum tipo de ação, mais distante eles vão ficar. Eu estou falando isso aqui, mas para passar para vocês, já para ir para a conclusão. Existem vários problemas que foram levantados por vocês, tanto pela Sandra como pela Cristina. Mas será que também será que uma das saídas não seria o empoderamento dos profissionais em relação aos seus sindicatos, para que dentro dos sindicatos, sendo fortalecidos, possam impor uma pauta mais social, mais justa, tanto para o profissional como também para as crianças? Digo isso porque existe uma iniciativa principalmente, né? Na verdade já viu esse movimento, mas foi um processo mais acelerado de 2016 para cá, depois do golpe, de falar assim que valorizar o empreendedorismo, a meritocracia, não, você decide a sua vida, você não precisa de sindicato, não precisa de acordo coletivo, você tem condições de fechar acordos individuais, junto com o seu patrão. Nesse sentido, você acaba entendendo que a solução desses problemas que foram colocados aqui é o indivíduo do professor que vai ter condições de resolver.
Não. Pelo pouco que eu aprendi, a saída não é no individual, mas sim no coletivo. Aí eu quero só que vocês pudessem trabalhar um pouquinho nesse sentido. Tipo, a Sandra é uma profissional liberal. Então, até onde eu sei, ela não tem um sindicato. Então, como é que ela quais dificuldades que ela tem e as facilidades que ela tem em relação a resolver esses problemas que ela tá tendo que enfrentar agora. Cristina, como profissional de educação, qual a dificuldade do profissional de educação de se entender como coletivo, né, e poder participar do seu sindicato para poder ir no coletivo discutir esses problemas? Será que o problema está mais no profissional? Ou está pelo entendimento do sindicato que parou no tempo, talvez? Ou não? Queria que vocês trabalhassem um pouquinho nesse sentido, até para a gente poder fechar uma conclusão nesse bate-papo, que está maneiro para caramba, infelizmente, vai ter que encerrar. E para fechar na conclusão também, vocês já concluindo as suas falas. Não sei se vocês têm condições, mas tenta controlar o tema mesmo, uns 3 minutinhos. Vou deixar com a Sandra, aí fecha com a Cristina. Vou falar da parte seguinte. Empreendedorismo não faça isso. Não entre nessa. Quem fala aqui é uma experiente idosa que saiu do sistema porque achou que era necessidade, foi minha necessidade na época. Realmente eu não tinha condições. Mas não é a questão do arrependimento, é porque isso é completamente ilusório. Não funciona, você fica sozinha, como eu vivendo sozinha desde 1999, né? Com crises e melhoras e pioras, negociar com o seu cliente não é bom, você não encontra respaldo, você não tem garantias, não existe aquele apoio, não existe, em nenhum maior apoio que você não tem apoio nenhum. Então, empreendedorismo não é a saída. O coletivo é a saída. Buscar uma maneira correta de tanto os professores de escolas particulares quanto de escola pública, né? Como a Tina falou, está à deriva, nós não temos ministro da educação, nós não temos nenhuma redação, né? A gente vê todo dia e está à deriva, então... A saída é o coletivo, a saída não é o individual. E o professor que está na escola privada deve ter exceção, mas eu não conheço, né? Se tiver, ele está também sozinho, porque ele tem que negociar, mesmo sendo empregado e tudo mais, ele tem que negociar com o patrão dele, que o ameaça, porque aí deve ser a realidade da escola particular, né? Então, a saída é fortalecer o ensino coletivo, público, gratuito e de qualidade, né? em todos os níveis, do começo, do fundamental, preparação para quem trabalha com escola inclusiva, né? Aliás, todas as escolas precisavam ser inclusivas, né? Atenção inclusiva para todos os tipos de condições. Então, eu acho que a Tina pode falar melhor sobre isso, mas como uma pessoa de fora do sistema, eu digo, não funciona, não serve, não é bom. E não faz o país crescer. Fala, Cristina, contigo. Eu acho que, assim, os sindicatos estão com um terreno muito fértil para unir os trabalhadores, eu acho. Porque nós estamos perdidos, né? Nós estamos num momento, assim, e realmente muita fragilidade, não saber o que fazer. Alguma coisa precisa ser feita. Não sei se é o ideal, não é? Alguma coisa precisa ser feita, eu digo, nesse período de pandemia, para garantir o direito à aprendizagem. Alguma coisa tem que ser feita. E política pública, ela serve para isso, não é? Para, em tempos de caos, as políticas públicas, elas têm que ser... As salvadoras, certo? Ela tem que apontar o caminho, ela precisa dar conta de todas essas questões.
E eu acho que nós, enquanto profissionais, nós vamos precisar dessa coletividade, dessa representatividade, né? Junto aos sindicatos, nós vamos precisar, porque nós não falamos no pós-pandemia, entende? O que que vai ser da escola, o que que vai ser do professor no pós-pandemia? E eu tenho certeza que nós vamos precisar muito da nossa representação através dos sindicatos. Nós vamos necessitar, porque a cobrança em cima do professor vai vir pesada, como já é pesada, não é? Esse governo, a retórica deles é botar a culpa no professor, né, de, como é que eles falam, essa ideologização, né? A culpa é do professor, o professor de história, coitado, né, como está apanhando. Então, assim, toda a culpa do caos social, né, da sociedade moral que eles pregam, a culpa é do professor. É o professor que está ensinando o que não deve. Então, ou seja, todo problema da educação é porque o professor é assim ou é assado. Então, agora, a cobrança em cima do professor, até para diminuir essa desigualdade, que eu acredito, na minha opinião, por mais que se faça algumas coisas agora, ela não vai dar conta desses quase 74%, né, de alunos, não vai dar conta, vai minimizar, mas não vai dar conta. Eu acho que não tem que ter conteúdo mesmo, agora é a hora, o conteúdo está dado, né, Sandra? O conteúdo está dado, o conteúdo é a pandemia, o conteúdo é a Baía de Guanabara que está mais limpa, porque nós estamos em casa, certo? O conteúdo é a solidariedade que a gente está vendo entre as pessoas, e esse conteúdo já está dado. Eu acho que era isso que nós deveríamos estar trabalhando, todos nós, o setor privado e o setor público, que nós deveríamos estar trabalhando com os nossos alunos, sabe? Isso que a gente deveria estar trabalhando, né? A necessidade da higiene, para você cuidar de si, cuidar do outro. Enfim, o conteúdo está dado. Por que a gente tem que ficar preocupado em ensinar que 2 + 2 = 4 num momento como esse, meu Deus do céu? Onde muitas coisas mais importantes, não que isso não seja, é necessário a gente agora estar aprendendo para a vida. Então, a representação, né, voltando, junto aos sindicatos, vai ser necessária, vai ser muito boa e necessária, porque nós precisaremos do nosso sindicato fortalecido, nós precisaremos ir até ele, que ele venha até nós, para a gente não se sentir só, né, para a gente não sermos culpados ou termos que resolver todo o problema da educação pública no pós-pandemia. É isso. Cara, mas é um tema bem gostoso, né? Você vê que a educação é bem ampla, né? A gente tentou restringir bem na parte de profissional, mas mesmo assim acaba se estendendo bastante. Quero agradecer aí a Cristina e a Sandra por ter aceito o meu convite. Eu não é algo assim famoso nem nada, mas é concretizado também, né? Com certeza outras pessoas têm a oportunidade, talvez, para frente, assistir esse vídeo, né? Eu vou depois vou passar até para o pessoal da frente de Evangelho para o Estado de Direito, que nós três participamos, para quem quiser utilizar. Para você que está assistindo, se for pelo YouTube, dá se inscreva aí no meu canal, que eu estou naquela luta, consegui os 100 inscritos para poder conseguir personalizar melhor o canal, tanto no Instagram como também no Facebook. Até a próxima. Sábado nós vamos fazer uma outra roda de conversa virtual, mas aí já em relação aos profissionais de educação. Duas irmãs nossas da Frente Evangélica vão participar. A Luciana, a enfermeira, e a Ilma também vai participar. E a Fernanda, que é Fernanda Matos, que a Cristina conhece, né, que trabalha também no hospital. Então, vai falar sobre a visão dela em relação aos profissionais de saúde no Covid. Né? Os desafios, as dificuldades, né? As alegrias também. Né? Então, vamos poder bater um papo isso no sábado, que eu falei minha memória, mas se não me engano, também é 2 da tarde. Mas aí vocês podem, quem segue o canal do YouTube, no Facebook, no Instagram meu, que tá tudo aí nos comentários, vai conseguir ser notificado, poder acompanhar. Beleza? Obrigadão, Cristina. Obrigadão, Sandra. Eu agradeço o convite. Foi um prazer estar com você, Cláudio, com você, Cristina, com meus dois amigos. E esperamos que
haja um governo nesse país, né, que haja a administração do Ministério da Educação. É, mas se muito fez... bom. É, eu gostei pra caramba, gostei. Agora eu vou agradeço, Cláudio, agradeço a Sandra, tá? Um tempo precioso.